Olá, meu irmão, minha irmã, bom dia, boa tarde, boa noite. Começa agora a Santa Missa. Nós não inventamos a Santa Missa. Ela é o tesouro da Igreja, que saiu do coração eucarístico do próprio Jesus Cristo, quando disse: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova e eterna aliança, o cálice do meu sangue, que será derramado por vós para a salvação de muitos. Fazei isto em memória de mim. Portanto, Cristo nos recomenda que nós comamos e bebamos do seu próprio corpo e do seu próprio sangue, a fim de que tenhamos vida e a tenhamos em plenitude. Que a nossa participação nesta Eucaristia seja plena, consciente e ativa, a fim de que o corpo e o sangue de Jesus que vamos receber produza em nós os frutos de um amor partilhado. Ótima e Seja louvado ao Senhor Jesus Cristo. Assim seja louvado. Missa do terceiro domingo da Páscoa. O Senhor ressuscitado caminha conosco e nos convida a formar comunhão com Ele e ao redor da palavra e da partilha do pão da vida. Com o coração em festa, celebramos sua Páscoa, que se realiza nas pessoas e comunidades, depositando a fé e a esperança em Deus, promovam a partilha, criam laços de comunhão e esperança. Iniciamos a celebração cantando. No amor de Deus, nosso Pai,
aquecidos e assistidos pela ação do Espírito Santo. Bendito seja Deus, que nos ajudou em amor. Diante da mão poderosa de Deus, reconheçamos os pecadores, convictos de que o nosso Pai é um Pai misericordioso, um Pai que nos trata conforme merecemos nossos pecados, mas olha para nós e, sobretudo, para os nossos pecados com compaixão, ternura e bondade. Pensemos, portanto, nos pecados da nossa comunidade, nos pecados da nossa família, nos pecados daqueles homens e mulheres que não creem, não adoram, não esperam e não amam a Deus. Por estes e pelos nossos pecados, cantando, peçamos perdão. Oh,
que são da nossa casa, da nossa família, da nossa comunidade, do nosso bairro, os nomes das famílias da nossa paróquia, do nosso município, da pastoreada. Ó Deus, ó Deus, que o vosso povo sempre junto pela sua renovação espiritual, para que tenham recuperado a glória e a alegria, a condição de filhos de Deus, espere com plena confiança no dia da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus conosco, na unidade do Espírito Santo. O nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. No dia do Pai, tempo e tempo, junto com Deus e a Pai, eu vou pôr a voz do Senhor no mundo. Ó meu Pai, escutai essas palavras, que a minha fé é pelo meu coração com Deus, junto com vós, pelo que vai ter por origens e sinais, que Deus realizou, porque ninguém entre vós. Tudo isto, vós sabeis. Deus, entrando em mim, o perdão, retorno o nome de Jesus Cristo, pelo amor do Filho, e vós, o altar, perdoando a cruz. Mas, eu preciso de todas as coisas, e perdendo a cruz pela morte, porque não era possível que ela dominasse. Pois, da vida de Deus, eu via sempre o Senhor no mundo, pois estava na direita, como eu me fascinava. Além disso, por isso meu coração, e soltou minha língua, e até minha carne encontrará a diferença, porque não deixarás minha alma nas regiões mortas, nem permitirás que teu santo experimente como o céu. Deste minha alma em Deus caminho da vida, e a tua presença me encherá de alegria. Irmãos, foi o pedido de ser enfermeira que o patriarca Davi morreu por sepultar e seu sepulcro está entre nós até hoje. Mas, sendo profeta, sabia que Deus julgará seu movimento de um que foi descendente ou ocuparia a glória. E, portanto, a ressurreição de Cristo que continua o Senhor nas palavras. Ele não foi abandonado nas regiões mortas, e sua carne não conheceu a corrupção. Com efeito, Deus ressuscitou este mesmo Jesus e disse: todos nós somos testemunhas, e agora, exaltado pelo direito de Deus, Jesus recebeu o Espírito Santo, que foi prometido pelo Pai, e o derramou como está escrito e ouvido, palavra do Senhor. Minha alma
despedida da igreja e até meu corpo, como um posto a servir, pois não havia que me deixar em breve a morte, nem vós a mim, como foi a minha profissão. Já faz 3 dias que todas essas coisas aconteceram.
É verdade que algumas vezes você não nos dará um susto. Elas foram de madrugada no túmulo e não encontraram o corpo dele. Então voltaram dizendo que tinham visto anjos e que estes afirmavam que Jesus estava vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram as coisas como as mulheres que eu vi. Aí eu morri e me viu. Então Jesus nos disse: como seus símbolos enfermeiros para crer em tudo o que os profetas falaram, será que o Cristo não devia sofrer com isso para entrar na sua glória? E começando por vocês e passando pelos profetas, explicava aos discípulos todas as passagens da Escritura que falavam a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado da pandemia, Jesus fez de conta que ia mais adiante. Eles foram insistiram com ele, dizendo: fica conosco, pois já é tarde e a noite vem chegando. Jesus entrou para ficar com eles. Quando se sentou à mesa com eles, tomou o pão, abençoou o pão e lhes distribuiu. Nisso os olhos dos discípulos se abriram e eles reconheceram Jesus. Jesus, porém, desapareceu da frente deles. Então um disse ao outro: não estava dentro do nosso coração quando ele nos falava do caminho e nos explicava as escrituras? Naquela mesma hora, eles se levantaram e voltaram para Jerusalém, onde encontraram os 11 reunidos com os outros. E estes afirmaram: realmente o Senhor ressuscitou e apareceu a Senhor. Então os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir do pão. Palavra da salvação. Terceiro domingo do tempo da Páscoa, a liturgia de hoje nos apresenta um Jesus que realmente passa por desconhecido, um peregrino que não sabe o que aconteceu na cidade de Jerusalém durante os dias de trigo pascal. E ele explora os seus colegas de caminhada: que foi? O que está discutindo? Por que essa tristeza? Por que este desânimo? Por que está sem inteligência, sem capacidade de compreender tudo o que aconteceu lá em Jerusalém? E então, de estrangeiro, de peregrino, vai assumindo aos poucos a atitude de mim próximo de alguém que quer intervir na vida dos homens, na vida das mulheres, e vai explicando as escrituras, passando por Moisés, passando não só por Moisés enquanto uma figura, mas Moisés enquanto representa toda a lei, o cinco livros da lei: Gênesis, Êxodo, Levítico, Deuteronômio e Números. Os cinco livros, Jesus vai explicando e vai despertando neles o dom da fé, o dom da esperança, o dom da confiança. Essas três palavras são fundamentais na vida de um verdadeiro cristão, de uma verdadeira cristã. São palavras que nos tornam corajosos, profetas, sacerdotes e reis. São palavras que quebram todas as muralhas, afugentam os medos, as angústias, destroem os planos dos malvados. E como se não bastasse essas três palavras, quando bem internalizadas, quando nós tomamos posse delas, o medo desaparece e o dom da profecia entre nós, os nossos lábios começam a proclamar para a glória de Deus que Jesus Cristo é o Senhor. E então as curas começam a acontecer, a libertação começa a operar-se a partir de nós. E justamente isso, a experiência que os apóstolos tiveram com Cristo ressuscitado,
que ia aparecendo dia após dia, de várias maneiras, de vários modos e de vários lugares. Primeiro a Maria Madalena, depois a outra Maria, que confunde Jesus primeiro com o jardineiro, com os anjos. E Maria Madalena leva a mensagem aos apóstolos. Os apóstolos pensam que é apenas um susto. Algumas mulheres do nosso grupo foram ao mundo, não encontraram Jesus e vieram pregar-nos um susto. Parece ser um fantasma. E é justamente isso que Jesus é. Nessa configuração, que Jesus aparece também, percebe justamente quando ele apareceu aos discípulos, andando sobre a água. É um fantasma. Mas não é um fantasma. Sou eu, não me deixo ver. Sou eu, o Espírito não tem carne. O meu bem tem ossos, como vós vedes. Sou eu mesmo. O Espírito não come, mas eu estou bem com vocês. Eu pago o corpo, então Jesus, depois de toda a catequese, passando pelos profetas também, dentre eles Elias, Jeremias, Amós, Sofonias, Malaquias, todos os profetas, menores, maiores e menos, até chegarmos a João Batista, que o apresentou como cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E por isso ele vai dizer, em seu nome, de Paulo, em seu nome será pregada, anunciada a conversão dos pecados, a libertação, porque realmente é assim que a Sagrada Escritura descreve a figura de Jesus. É aquele que toma posse do Espírito de repousa sobre ele, segundo Isaías, para anunciar a boa nova aos pobres. Eu te ordeno, levanta-te, homem, para mim do ano. Queres saber se esse sentido do homem tem poder para perdoar os pecados? Eu te ordeno, vai ganhar a piscina de Siloé, vai apresentar seus sacerdotes e oferece-lhe sua cura. E assim sucessivamente, os milagres e os sinais vão acontecendo. E o grande milagre que Jesus operou na vida daqueles dois é justamente o dom da fé. Senhor, dá-nos o dom da fé. É o dom da esperança. Senhor, dá-nos o dom da esperança. É o dom da confiança em Deus. É por isso que Pedro, na sua primeira carta, diz: ele é que, por ele, teve a mensagem da fé em Deus. Deus o ressuscitou dos mortos e lhe deu a glória. E assim, a vossa fé e esperança está em Deus. A nossa fé não pode estar alicerçada em homem nenhum, em mulher nenhum, em entidade nenhuma. Nós não podemos dobrar o nosso joelho dentro da capela dos amuletos. Nós não podemos, diante das imagens, nós, imagens que como fêmea, como foi justamente a crítica que Moisés fez ao povo de Israel quando estava adorando o vitelo de ouro, o vitelo de bronze ou de ouro. Nós não podemos olhar para os nossos joelhos e nada nos pode pegar no medo nem o susto, porque a nossa fé se alicerça em um Cristo ressuscitado, morto ressuscitado, aquele que tem o domínio sobre, justamente como diz nos Atos Apóstolos, ele tem o domínio e venceu a morte. E ele tem a chave do reino dos céus, fecha e me abre, abre e me fecha. Ele é o homem, o princípio e o fim, a ele a eternidade. Falamos que a cruz está lá, Alfa e Ômega, princípio e fim. A ele o tempo de eternidade, pelos séculos e dos séculos. Está lá as cinco chaves, pelas suas santas chaves, pelas suas gloriosas chaves. Cristo, nossa vida, nos proteja e nos livre de todos os males, de todos os perigos, de todas as enfermidades. Inclusive, afaste para longe de nós e elimine de uma vez por todas o coronavírus.
E justamente por causa de Cristo que nós estamos aqui. E por causa de Cristo que os apóstolos, nesta leitura dos Atos dos Apóstolos, começam a fazer milagres e prodígios. Cura aquele homem que já será a porta que nos morre. Aquele homem que foi motivo de perseguição. Mas os apóstolos não se deixam de intimidar. Porque eles tiveram a experiência do Cristo ressuscitado. De uma forma muito mágica, eles o reconhecem a partir do pão, símbolo da Eucaristia. A terceira leitura da missa de hoje, no terceiro domingo do tempo da Páscoa, nos apresenta o Evangelho, tirado do texto, segundo Lucas, capítulo 24, versículo 13, até o versículo 35, que é justamente o Evangelho dos discípulos irmãos, que vão, depois de uma frustração, depois de um Cristo fracassado, tentam voltar para casa. É melhor dar um chute de volta. Quando os problemas vêm contra a sua própria vida, não chute. Não dê um chute de volta. Cristo está com você. Ele também é com você. Ele está do seu lado, meu filho. Ele está do seu lado. Só que muitas vezes a gente não consegue reconhecer. Muitas vezes a lentidão, os problemas que enfrentamos na nossa casa, na nossa família, no nosso lar, no nosso mundo, às vezes eles teimosamente envenenam o nosso coração e a nossa capacidade de crer no Cristo que ressuscitou. Então nós precisamos sentir a presença do Senhor. Ao ouvir a palavra, ao fazermos a leitura da palavra. É por isso que nós não podemos viver sem meditar a palavra. A Bíblia, meus irmãos e minhas irmãs, não é uma anedota ler a Bíblia. Quando nós pegamos na Bíblia, nós encontramos a solução dos nossos problemas, da nossa vida. E que às vezes, quando a cabeça da gente, é que você vai ler a Bíblia. Quando você esteve tendo um problema na sua casa, você pegou o problema da Bíblia também? Dificilmente a gente faz isso, né? Em uma briga com a esposa, a gente vai olhar para a Bíblia também? Primeira vez que ele era vivo? Com a Bíblia, primeira vez que ele era vivo? Quando eu estiver com a batata quente na mão, a primeira coisa não é a Bíblia, é tentar, com a minha razão, buscar razão. Com as minhas palavras, tentar passar por cima do outro ou da outra, querendo manifestar que ele tem razão. Ao invés de me humilhar diante da poderosa palavra de Deus, ouvindo a palavra. Senhor, meditar em cada uma das palavras. Senhor, o que significa isso? Por que essa confusão? Por que essa briga? Por que essa palavra? Será que não haverá outra forma de resolver isso? Senhor, através da nossa palavra, instruí-me. Arrancai do meu coração as trevas, a incredulidade, os obstáculos que tentam abafar, tentam me oprimir, tentam ofuscar a luz que está dentro, a verdade que está dentro. E dá-me a graça de fazer uma interpretação à luz da fé, cada briga, cada situação que eu estiver enfrentando na minha casa, na minha família, no meu lar. Dá-me a graça, uma luz que me ajude a entender isso que eu estou vivendo no nosso mundo, no nosso planeta. Coronavírus, ele precisa ser entendido, interpretado à luz da palavra de Deus. O que a palavra diz? Haverá guerras, haverá terremotos, muitos sinais serão vistos no céu. Um reino se levantará contra outro reino, um povo se levantará contra outro povo. Muitas epidemias vão aparecer. Não está na palavra? Está ou não está? Então, por que nós nos assustamos tanto? Por que nós brigamos?
não queremos nos refugiarmos ao Senhor, no Senhor, e por que não tentar? Fica conosco o Senhor, porque a mão vai adiantar. Fica conosco o Senhor, porque senão vamos perecer. Diziam os apóstolos, quando o barco dele estava afundando. Senhor, não te importa que pereçamos? Senhor, não te importa que nós todos vamos? Será que nós continuamos vivendo assim separados? Na nossa comunidade, descansar? Dois meses, três meses? Será que vamos continuar andando com o negócio do aqui? Com a máscara? Eu não queria a máscara, eu não queria esse carro. Primeiro, os cavalos colocam aqui, ali para cima. Nas lavouras, havia um negócio que se colocava no focinho do couro, com o cavalo para não comer. É assim que nós vamos viver. Não te importa se não pensamos. Senhor, vive depois de ser comemos. Vós que necessitaste de Jesus Cristo dentro de vós, que diz a palavra aqui. Nos irmãos e as irmãs do Pedro, em nome de todos, no versículo 31 diz: é portanto a ressurreição de Cristo que previu e anunciou com a palavra, com as palavras, ele não foi abandonado pela região dos mortos e sua carne não desceu a você. Pedro levantando a voz no meio da assembleia, diante dos tribunais, diante dos sub-sacerdotes, daqueles que mataram a Cristo e continuam perseguindo a igreja de Jesus Cristo, continuam diferenciando, poderíamos dizer, diante dos espíritos malignos que abram o mundo para perder as almas, e dentre esses espíritos malignos nós queremos colocar o coronavírus. A palavra de Deus continua invicta. Meus irmãos, minhas irmãs, nós vamos lá nos céus. O Cristo ressuscitado já conosco. Vamos reconhecê-lo. Vamos acolher as suas orientações. Vamos nos deixar nutrir por ela. Por elas. A fim de que, obedecendo e nutridos por essas orientações, nós possamos dar a volta para o Senhor. Pois se Deus é por nós, ninguém será contra nós. Este Deus, ele ressuscitou seu filho. Assim como Deus ressuscitou seu filho dos mortos, também ele nos ressuscitará, também nos amparará, também nos livrará. Com as palavras do Santo Evangelho, meus irmãos e minhas irmãs, a fervor não despede em nós o dom da fé, da esperança e da confiança em Cristo ressuscitado. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e ressuscitado, desceu aos céus mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. O Senhor nos revelou sua palavra, cheio de fé, esperança e confiança, a Ele dirijamos as nossas preces, a cada uma das intenções que nos mandamos, como está a nossa família nessa bênção. Vim ficar conosco, Senhor. Estamos juntos? Vim ficar conosco, Senhor. Senhor, quando a Igreja é incompreendida em perseguir seus ministros, tem dificuldade em perceber o grande valor de sua missão evangelizadora, nós os pedimos. Vivificar o nosso Senhor. Quanto às autoridades e instituições se mostram indiferentes aos desamparados e adotam políticas públicas que não proporcionam vida digna, nós os pedimos. Vivificar.
quando as comunidades cristãs se fecham em si mesmas e não se abrem à partilha e à solidariedade com outras mais necessitadas, nós os pedimos. Vivificai conosco, Senhor. Quando o dia a dia vossos seguidores se deixam vencer pelo medo e pelos desânimos e não dão espaço e a esperança e a alegria, nós os pedimos. Vivificai conosco, Senhor. Quando não percebemos vossa presença entre nós, andando ao nosso lado e à nossa frente, para nos indicar o caminho, nós os pedimos. Vivificai conosco, Senhor. E nos dai vossos filhos e filhas, nos apresentam essas preces. Ó Cristo, nos ouvindo, amigo e peregrino, que proporciona vida e vida em plenitude àqueles que em vós e de vós esperam. Por Cristo mesmo, Senhor nosso, convosco, Deus nos dará. E o Espírito Santo em nós por sempre e dos séculos. Amém. Santo, Santo é, Santo, Santo é, Santo, Santo é, Santo.
Glória ao Pai, ao Espírito Santo, ao Filho e ao Espírito Santo. Santificai vós com essas ofertas e a nossa glória e a nossa vida. A fim de ser todo para nós, o glória do Santo Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando a oração do Deus e a oração do Deus e a paixão, e lhe tomou o pão, dando graças e partindo, e o coração do Senhor dizendo: tomai todos e dei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igualmente, no fim da ceia, o meu Pai se soltou, o meu coração de famílias, e o meu coração de cima, dizendo: tomai todos e dei. Este é o caso do Senhor, o sangue da nova e da aliança, será o meu nome do povo de todos os pecados e dos pecados. Fazer este tudo no nome de Deus. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Senhor, vós, em nome da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos a nome e toda a vida e cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e servir. E nós vos suplicamos que vossa mãe e o corpo de Santo Cristo sejamos unidos com o Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela tenha sido encarregada com o Papa Francisco, com o nosso bispo João Francisco e todos os ministros do nosso povo. Lembrai-nos a todos os nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição de todos que vão através da vida, a pureza da vossa e a luz da nossa face. Enfim, nós vos pedimos a dignidade de todos nós. E damos paz e paz à vida eterna, com a luz e a glória de Deus, santos e seguidores, os santos apóstolos, Santa Paulina, e todos os que nos vão servir, com os meus louvados e glorificados, por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo e com Deus, por Cristo, a voz das mães, por Deus, a humanidade do Espírito Santo, por amor e por amor, agora e para sempre. Nós fraternalmente, com todas as famílias da nossa comunidade, desejando o Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a Deus. E vamos a todos os nomes, ao Pai, e vamos hoje a nossa paz. Ajudados pela nossa misericórdia, sejamos sempre vivos no pecado e na tua preocupação, e enquanto com a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Senhor. Nosso Rei, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste para os nossos apóstolos, Deus que nos dê paz, dê-nos a paz, não nos os nossos pecados, mas a fé, que é a vossa igreja. Dá-lhes para o Senhor o vosso desejo da paz e a verdade. Vós que sois o Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Com o Cristo, nosso Filho. Cordeiro de Deus. Que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os seus convidados para a ceia do Senhor. Eis o poder de Deus, que se aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de quem fez o meu caralho, mas seja uma palavra do Senhor e salva. Yeah.
Amém. Cristo, vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.